Olá, boa tarde para você que acompanha a TV Brasil neste domingo 26 de março. O ministro da Integração Nacional, Valdez Góes e a ministra do Meio Ambiente, Marina Silva, cumpriram a agenda em Rio Branco, no Acre, neste domingo, quando se encontraram com o prefeito e o governador do estado. O governo federal reconheceu a situação de calamidade pública de Rio Branco por conta das fortes chuvas dos últimos dias. Além da capital, os municípios de Brasileia e Epitaciolândia também estão sendo afetados pelas enchentes. Técnicos da Defesa Civil Nacional já estão em Rio Branco, auxiliando prefeitos de outras cidades a solicitarem o reconhecimento da situação de emergência ou de calamidade pública. E também apoiando na elaboração de planos de assistência e ajuda humanitária. Os ministros ainda visitam, neste domingo, Manaus, no Amazonas. Que também está sendo atingida por fortes chuvas. E o presidente Lula continua se recuperando no Palácio do Alvorada da pneumonia leve, que fez o governo brasileiro adiar a visita da comitiva presidencial à China. Ontem à noite, o ministro-chefe da Secretaria de Relações Institucionais, Alexandre Padilha, visitou o presidente e conversou com a imprensa. Confira aí. Todas as informações que nós temos acompanhado junto à equipe médica do Palácio do Planalto, doutora Ana, com o doutor Calil, é de uma evolução extremamente positiva do presidente. O presidente está evoluindo muito bem do ponto de vista clínico. Cada momento melhor, o resultado dos exames cada vez melhores, está muito bem. A decisão de não realizar a viagem foi a decisão, por orientação das, da equipe médica, doutora Ana e doutor Calil, Primeiro para que ele possa é, se restabelecer melhor, ter mais tranquilidade, mais tempo de repouso para restabelecer ainda mais essa evolução clínica e também porque como foi identificado ontem, é, que ele está com a gripe também pelo vírus influenza A, é uma própria orientação dos médicos e da própria é, decisão também do presidente. E não fazer a viagem porque ia estar tá dentro do avião, podia transmitir isso para outras pessoas que estariam dentro do avião, também para a comitiva. Mais uma vez, a gente mostrando uma profunda responsabilidade, não só com a saúde dele, mas com a saúde dos outros. É isso. Uma ótima tarde para você. Nós podemos voltar a qualquer momento com outras informações. Continue acompanhando a programação da TV Brasil. Até mais.